A reportagem de hoje sobre esses desastres em São Sebastião, nós vamos falar do impacto na vida dos comerciantes. Tanto aqueles pequenos quanto maiores, os grandes comerciantes estão sofrendo com toda essa tragédia. Falta de mão de obra, desabastecimento e, claro e óbvio, falta de clientes. Vamos ver na reportagem de Luciano Penteado. O vigor para organizar pilhas de mantimentos nem ele sabe de onde vem. Já faz mais de 2 semanas que a rotina do Gabriel é essa: ser voluntário da tragédia no ginásio do Instituto Verde Escola na Barra do Saí. A casa dele está interditada e Gabriel tem dormido no endereço de amigos. Sem a ajuda de quem doou esses itens e do esforço dele, tudo seria diferente. A nossa comunidade é muito pequena, a gente está inserido na vida das pessoas. E aí não tem como você ver seu vizinho que está ali do lado, que você fala bom dia para ele todos os dias e não ajudar. As pessoas, a gente precisa desatar os braços e realmente correr atrás, porque ou a gente fazia ou a gente ia ficar míngua. A rotina é feita de cansaço com doses essenciais de uma espécie de antídoto contra a exaustão: vontade de ajudar. Eu estou tentando estar aqui todos os dias às 8 da manhã para manter o que eu consigo organizado. E aí o dia seguinte a gente não pensa, a gente chega em casa, vai descansar real e para voltar no outro dia. Como se tivesse no automático, assim, solidariedade, solidariedade. E foi, eu acho que na cabeça de todo mundo que está aqui está isso, assim. É automático, eu tenho essa responsabilidade de estar lá novamente. Não há um número exato de quantos voluntários atuaram na tragédia até aqui. Cada um deu o que pôde, fez o que estava ao seu alcance e pelo tempo possível nessa corrente de solidariedade. O que dá para cravar com certeza é o quão eles e elas têm sido importantes nessa fase de reconstrução. O Instituto Verde Escola diz que daqui para frente vai priorizar doações via Pix, para que o dinheiro seja gasto em comércios do próprio município e isso ajude a minimizar o impacto negativo na economia dos pequenos empreendedores. Hoje é domingo e essas lojas não estão fechadas porque hoje é dia de descanso, por exemplo. É que os lojistas, muitos deles, fecharam definitivamente depois da tragédia, porque perderam mercadorias, tiveram prejuízos e agora estão sem saber o que fazer para conseguir reabrir os negócios. Seu Erivan ainda consegue vender o que tem. A calculadora usada para somar as compras do caixa revelou o tamanho do prejuízo que ele teve em produtos perdidos com a enxurrada de lama que invadiu a lojinha no dia da tragédia. O cálculo, que já joguei fora tudo junto com as meninas aqui, em torno de uns 25, 30 mil. Isso daí porque tinha muita parte, o que atingiu numa altura de 60 centímetros, de todos os lados até o final do corredor, tudo joguei fora, porque não daria para doar, fazer doação nem nada, porque mantimento, aí entrou cosmético, entrou absorvente, papel, produto de limpeza, tudo que você imagina foi tudo embora. A tragédia também mudou a vida da Margot. Ela e o marido possuem uma rede com 4 restaurantes em Juqueí. Um deles teve que ser fechado porque o movimento despencou e a conta não fechava. Nos que estão abertos, o movimento caiu, segundo ela, 98%. A gente depende totalmente do turismo aqui, a gente não sobrevive sem ele. Se a Páscoa não for tão boa quanto vocês estão esperando, entra no vermelho. O centrinho de Juqueí, com suas lojas e bares charmosos, anda vazio. A maioria dos empresários sabe que vai levar um tempo até as coisas se acertarem. Uma das expectativas seria o próximo feriado, a Páscoa, no mês que vem. Mas como contar com os turistas se muitas praias, antes paradisíacas, estão assim? As areias finas e claras estão escuras e cheias de restos de árvores. A retomada do turismo em São Sebastião será um desafio para todos. Para quem empreende, dos grandes aos pequenos, para quem desce a serra, se diverte e movimenta a economia, e todos que dão duro por esse setor, o mais importante da cidade. Eu costumo falar que venda perdida não se recupera. E com o que aconteceu, as pessoas acabaram vendo tudo o que aconteceu e elas não vêm, elas não vão vir. Não vão vir, não vão gastar. E a gente vai tentar sobreviver até a próxima temporada.